É olho no olho, é bronca na tela. Foi através de uma denúncia que os policiais militares do CPME, Comando Policiamento Militar Especializado, que tem à frente o Coronel Arthur, que chegou a informação de três homens armados em um carro. Possivelmente, tráfico de drogas. Município de Barra dos Coqueiros. Mas o que chama a atenção, a denúncia dava conta que um dos homens que estava nesse veículo era procurado pela polícia em participar da morte do guarda municipal do município de Nossa Senhora do Socorro. A polícia foi atrás, houve troca de tiros, dois homens foram baleados, socorridos, mas infelizmente não resistiram aos ferimentos. Entre eles, esse que teria participado da morte do guarda municipal. O coronel Flávio tem outras informações. Comandante, procede essa história? Procede. Recebemos informações de que três elementos estariam saindo da Barra dos Coqueiros, armados e com entorpecentes. Um desses suspeitos seria o vulgo Dinan, acusado, suspeito de ter matado, assassinado o guarda municipal na Coroa do Meio. Vale ressaltar que o Dinan é um dos chefes do tráfico naquela localidade. As guarnições conseguiram localizar o Uber onde eles estavam. Ao tentar fazer a abordagem veicular, dois dos três suspeitos desceram já com armas em mãos, atirando contra a guarnição. Foi feito o justo revide. Os dois que reagiram à prisão, atentando contra a vida dos militares, foram feridos, socorridos a uso, mas evoluíram a óbito. O terceiro suspeito, um adolescente, não reagiu, tentou fugir, se embrenhou no matagal próximo à pista, foi acompanhado e posteriormente preso pela mesma guarnição. O adolescente não soube informar a identidade dos dois que estavam com ele, apenas dizendo os prenomes Dinan e Gregório. Segundo o adolescente, ele não estaria armado, todavia, pelas informações que tínhamos, os três estavam armados. Provavelmente ele tenha dispensado a arma no matagal. E vale ressaltar que o motorista do Uber, que certamente seria mais uma vítima desses marginais, com ele nada aconteceu, está ileso. Inclusive tive a oportunidade de ver nas redes sociais aí um agradecimento que ele fez aos policiais militares. Essa guarnição, qual é ela? É as guarnições dos táticos do CPME. Agora, a informação desse adolescente, ele chegou a comentar se existia mais alguém envolvido no tráfico de drogas? Ele não quis falar nada, foi respeitado o direito constitucional dele, mantém silêncio, foi conduzido, foi apreendido e encaminhado à delegacia. Mais um trabalho do CPME que tem à frente o coronel Flávio Arthur. E quando o fato acontece, a notícia aparece com a imagem de Hudson Vicente, repórter Marcos Couto. Viu aí o comandante Flávio Arthur falando? Quadrilhas organizadas, perversas, miseráveis, todos os dias agindo, atacando trabalhadores, profissionais de família, inescrupulosos, esses monstros não têm amor a ninguém, só ao dinheiro e ao crime. É só isso que eles têm amor, só ao dinheiro e ao crime. Veja qual foi a ação do policial. O outro que não revidou, né, foi capturado e foi levado à autoridade policial. Aqueles que revidaram, têm a ousadia, né, de atirar contra policiais. O que é que eles merecem, hein, Coxinha? O que é que eles merecem? A ousadia é essa aí, meu irmão. Bateu de frente com a polícia, renda-se, entregue-se, vá cumprir o que diz a lei, né? Vá para a sua audiência de custódia. Vai ser liberado de novo, vai pra rua, que infelizmente nós sabemos é o que tem acontecido no nosso Brasil, infelizmente. Agora, ter a ousadia de querer atirar num policial, rapaz, tem que receber na mesma proporção. Eu digo aqui, uma força só respeita uma força maior.